Bom dia, galera. Agora são mais ou menos umas 11 horas. Se não me engano, hoje é dia 5 de setembro e eu tô aqui no... Como que chama? Yosemite National Park. Eu cheguei bem tarde, era pra eu ter chego mais cedo, porque não tem vaga pra parar. Vou mostrar pra vocês, olha só. É a coisa mais linda. Então, bora comigo ver qual é que é desse Yosemite Park. Depois de uns 40 minutos procurando vaga pra parar o carro, consegui parar. Agora eu vou fazer uma trilha. O legal daqui, cara, é que eles têm vários pontos de informação onde voluntários te passam informação. Então eu tava conversando agora com um cara que não tá recebendo nada pra isso. Ele fez um mapa pra mim, um marca-texto, ele foi mostrando, assim, onde eu tinha que ir. Falei que eu ia ficar só um dia, ele falou, cara, é difícil em só um dia, mas se eu fosse você, eu olharia esses lugares aqui. E ele marcou com um marca-texto a rota pra mim, certinho. E aí eu falei, posso tirar uma foto do mapa? Ele falou, não, cara, eu vou te dar esse mapa. Vamos ver se hoje eu consigo fazer mágica pra alguém. Acabei de brincar com um esquilinho pequeno. Faz 2 dias que eu cheguei nos Estados Unidos e eu lembrei do Maguinho, meu gato, por causa do esquilo, e eu já quase chorei. Só faz 2 dias, eu vou ficar 36 aqui, depois mais 5 em São Paulo, só depois eu volto pra Jaú. Eu acho que eu vou morrer. Tô numa trilhazinha que eu não vi ninguém vindo e ninguém indo, fora que eu vi uma placa escrito que só pessoas autorizadas a partir daqui. Só que eu não sabia se era daqui, da trilha que eu tô, é essa, ou se era daquela trilha que tá ali, não dá pra ver. Não, por via das dúvidas, I'll give one of John without arms. Vulgo, vou dar uma de John sem braço. Ó, tá vendo? Tem ninguém aqui, caguei. Eu vou e foda-se. Gente, eu tô numa trilha há uns 40 minutos e eu não vejo ninguém. E essa trilha tem várias bifurcações, você pode ir para um lado, você pode ir para o outro. E eu já fui escolhendo e eu não sei mais voltar. Eu acho que eu vou conseguir voltar pelo barulho da cachoeira. Eu vou seguir o barulho da cachoeira e através do rio eu me encontro. Mas assim, fora isso, eu não faço ideia de onde eu tô. O celular não pega aqui. A única coisa que eu tenho é uma câmera com um pouco de bateria. E aí, umas histórias pra contar, porque eu tô perdido, velho. E você vai andando por aqui, um monte de placa de urso, tá ligado? Não alimente urso, cuidado com urso, papá urso. Já pensou? Credo. Credo não. Eu subia na garupa do urso, ele me levava de volta, fazia uma mágica pra ele. Já que eu não consegui fazer mágica pra ninguém, fazia mágica pro urso. Ele veio me pegar e eu, ó, sumia. Que isso? Mano, isso é uma caixa d'água? Olha isso. Teve um barulho ali. Eu ouvi um barulho aqui. Será que é esquilo? Todo barulho que você ouve aqui é um esquilo. Ó. Pronto, aqui é o rio. É esse rio que faz a churrasqueira. A cachoeira virar cachoeira. Agora, vamos seguir ele. Tem mais uma trilha aqui. Eu acho que essa trilha segue o rio e dá no ponto que eu saí, tipo, só que do outro lado do rio. É isso.
Eu tava assustado, agora não tô mais. Olha que bonito. Bora conhecer o resto, então. Mas como eu disse, o barulho da cachoeira está pra lá. Então nós vamos seguir pra lá. Eu quero voltar. Eita. Eu não vou seguir por aqui, não. Como é que eu vou atravessar esse rio, cara? Vamos pelo outro caminho lá, então. Eu falei pra vocês que agora eu não tô mais assustado porque eu acho que eu achei o caminho, né? Pronto, tô assustado de novo, que não era o caminho que eu achava. E o incrível é que quanto mais eu ando, mais longe o barulho da cachoeira fica, ou seja, mais longe eu tô de onde eu quero ir. Uma placa. Só que ela tá do outro lado. Ou seja, eu tô ao contrário da trilha, eu acho. Harry Eisen, Entry Center. Half of mile. Meia milha. Mas não é pra lá que eu quero ir. Quero ir pra lá. Bora. Aí, uma ponte. Era isso que eu queria. Uma ponte pra atravessar o rio. Eu precisava atravessar o rio. Vou atravessar o rio. É isso, cara. Estamos bem. Vai, Brasil. Viva Neymar. Vai, Corinthians. É nóis. Tem uma placa aqui que eu não gostei dela. Tá falando que eu preciso de uma permissão pra vir pra cá. Como assim, permissão? Como assim? Preciso de permissão, cara. Eu vou. Eu só vou. Go. Desisto de chegar do outro lado do rio, porque quanto mais eu ando, mais longe eu fico do lugar que eu quero. A cachoeira vai ficando um barulho mais baixo, então eu vou tentar voltar. Eu andei pelo menos 50 minutos pra vir, e eu não posso arriscar ir pra lá e ficar no meio de uma floresta durante a noite, né? Se eu tô perdido de dia, imagina a noite. Não vou encerrar o vídeo enquanto não tiver mágica, cara. Tem que ter mágica, nem que eu faça mágica pra vocês. Mas vai ter mágica nesse vídeo, bora lá. Que gostoso. No Brasil a gente tem desse também. Galera, a bateria da câmera tá acabando. Eu vou parar de filmar aqui e tentar achar a saída desse negócio. Eu tô totalmente perdido, fora da trilha. Não sei mais o que fazer. Então eu vou mostrar pra vocês só depois que eu resolver isso daqui. Espero que logo. Eu ainda ouço o barulho da cachoeira, mas eu não consigo chegar perto do rio. E a trilha, ela é paralela ao rio, tá ligado? Então eu vou guardar a câmera na mochila e... Welcome to the jungle. Consegui chegar do outro lado do rio, num lugar que não tem ninguém, então dá pra eu tirar, tipo, não pelado, mas vou tirar meu tênis. Deixei a câmera na mochila, porque ela não é a prova d'água, o celular é. E aí eu vou dar uma refrescadinha ali no rio, porque ninguém é de ferro, cara. Bora lá. Girl, you should wear a name tag. Nivishes presenting. You should wear a name tag. Yeah. Whoa. Let's go. Falar pra vocês. Tá bem mais gostoso aqui do que em qualquer outro lugar turístico que eu fui. Porque aqui eu tô sozinho. Dá pra eu respirar, dá pra eu pensar, dá pra eu molhar meu pé, dá pra eu tomar água no rosto porque tá mó calor. É isso, cara. Valeu a pena. Valeu a pena. Eu só não sei se pode beber essa água, a minha acabou. Mas tá ótimo. Galera, eu tô só seguindo umas placas aqui pra ir numa cachoeira. Vale a pena, eu não sei. Só que eu já subi aproximadamente, se eu entendi direito, 2 km. Não é reto, é subida. Chegando lá eu mostro pra vocês. Acabou a bateria da câmera, então eu tô filmando pelo celular mesmo. Galera, depois de subir um montão, eu consegui ver a cachoeira dali e falei, pronto, acabou. Mas aí, dá uma olhada. Tem mais pra subir. Vocês me desculpem. Vou filmar por aqui mesmo e pelo celular, porque vem água pra cá e minha câmera não é prova d'água, então vai pelo celular mesmo. Depois, na volta, eu vou mostrar pra vocês o quanto que eu subi. E aí, você vê um monte de senhorzinho descendo, você fala, não é possível que ele conseguiu subir e eu não. Aí você vai e consegue. Mas é osso. Se liga só. Como eu tava cansado e não queria subir mais escada, eu resolvi seguir um pessoal muito louco que tava pegando um atalho pra chegar mais perto da cachoeira. Só que esse atalho era muito perigoso e escorregadio. Caso eu caísse ali, com certeza eu morreria. Galera, se liga onde eu tô. Eu tô muito feliz.
Agora valeu a pena. Agora valeu a pena. Olha isso. Olha isso. Ninguém vem aqui quase, porque é muito difícil o acesso, se liga. Você tem que realmente, velho, não tem trilha. Você vai escalando umas rochas. E aí, bichão, caiu, caiu. Olha, é tipo o brinquedo do Hopi Hari. Você vai e acha que não vai molhar, aí você volta ensopado. Por isso que eu tô filmando com o celular, porque ele é a prova d'água. Vou virar a câmera, olha só. Olha esse círculo de arco-íris, velho. Olha isso, que coisa mais foda. Agora eu vou... Ai, quase torci o pé. Agora eu vou descer tudo, mas pelo menos descer tranquilo. E, meu, na moral, não me importa nem um pouco se eu tivesse que subir mais 10 vezes isso daqui. O que eu vi lá me deu uma... Não foi adrenalina, me deu uma satisfação que eu nunca tive na minha vida. Porque eu fui indo, eu não sabia o que que era, eu só vi uns loucos indo pra lá e eu falei, meu, não vou seguir a trilha normal da galera, vou seguir os loucos. Só tava voltando uns caras muito doidos de lá. A hora que eu cheguei, eu não esperava que fosse ser tão bonito, eu não esperava nada, na real, não sabia o que tinha lá. Eu tô só indo, tá ligado? Eu tô andando, seguindo uma galera sem perguntar nada. E a hora que eu cheguei lá, cara, me surpreendeu de uma forma. Foi a melhor sensação que eu já tive na minha vida, tirando a que eu vou ter mês que vem, quando eu ganhar no Blackjack lá em Las Vegas, mas por enquanto foi a melhor sensação da minha vida. Cara, é só o meu segundo dia aqui, olha que incrível isso, eu tô quase chorando de emoção, juro por tudo. Não é brincadeira, não é brincadeira. Tem mais isso daqui pra descer e o lugar incrível da cachoeira foi lá, ó. Terem ideia, eu não sabia e não sei até agora o nome dessa cachoeira que eu fui, e eu só cheguei lá porque eu fui seguindo uns loucos. Como assim seguindo uns loucos? Não é por nada, mas você tá num lugar que você não conhece, você quer achar o melhor lugar pra ir, o lugar mais incrível pra ir, segue uns japa com cara de louco e segue galera tatuada. Não uma tatu mandala nas costas, não, segue uma galera muito tatuada. Normalmente eles vão pros melhores picos, porque a galera louca, meu, não vai querer ir ver esquilo, tá ligado? Num jardim. A galera louca vai querer ver o pico louco, entendeu? E foi assim que eu cheguei lá. Tinha uma mulher deitada no chão e uma ambulância do lado porque ela torceu o pé. Adivinha a nacionalidade dela? De onde ela veio? Deixa aqui nos comentários, que no final do vídeo ou aqui nos comentários mesmo eu vou contar pra vocês de onde ela era. É meio óbvio, né? Acabei de chegar no hostel. É a primeira vez que eu fico num hostel assim, com quarto compartilhado e tal. Vamos ver qual que é. Banho tomado, o hostel é muito da hora, o banheiro é muito bom. O meu maior medo de hostel é o banheiro, era, porque esse aqui é muito bom, melhor até que dos hotéis que eu fiquei. Então eu tô bem feliz, bem tranquilo. Pena que só vou ficar um dia aqui, porque amanhã a gente já vai pra São Francisco. Mas vai ter mágica daqui a pouco aqui no vídeo, que eu já conversei com os parceiros que estão aqui no meu quarto. Enfim, vai ter mágica no vídeo. Ah, era a minha maior preocupação, juro pra vocês. Eu tava lá nos lugares, lá nos parques e tal, e ficava pensando, pô, tá mó legal o vídeo, mas não tem mágica, que é o propósito. Vai ter mágica, aguenta aí que eu só tô comendo uma barrinha aqui. Que eu tô com muita fome. Ah. Take one. Hey, no. Sorry. Just kidding. You can take. Show the camera. Okay. Have you ever have your name signed in some card? Mm-hmm. Have I ever done that? Yeah. No. In a deck of cards? Never. Okay. Done. So sign your name in the front of the card. You chose any card from the deck. One in 52 cards. You sign it. There is no way that I have another card similar with this or with your signature, right? Right. Okay. Let's lose your card right on the middle, okay, of the deck.
If I snap my fingers, take a look. I snap my fingers. Mm-hmm. Your car jumped to the top of the... Oh, it's not your car, right? Mm. Okay. Press the button of the elevator. Oh, man, did you see that? Did you see that? I missed it. Really? Yeah. You call it your card. Oh. One more time. Quickly. Faster. One more time, one more time. Seven of spades. Here, in the middle of this half of cards. Mm-hmm. Okay? In the middle of the other half of cards. Okay, last time. You gonna do the magic right now, okay? Seven of spades. I'm gonna put the seven of spades with your signature, okay? In this half of cards. You, pull in, please. Oh, shit. Oh, dude, I totally missed that. God dang it. I was waiting to see to finish, seven of spades. I will just bend a little bit the card, okay? Now you can see the card. Yeah. It's different from the others, okay? Mm-hmm. You're gonna see the card jumping, okay? Mm-hmm. Take a look. Right on the middle. Mm-hmm. If I snap my fingers, one Ooh. Card jumped to the top. How the hell is that possible? God dang it. What the? That's it. You can take the card. Pretty good. Okay, I'll keep this one. Yeah. Yeah. Thank good. You guys. Yeah, thank good, you man. So much. Where are you guys from? You. You were born here in the US? Yeah. All of you? Well, I wasn't. Okay. No. You wasn't? Nah. Well, grew up here. The cameraman just grew up here. Yeah. The other guys was born. Yeah, nice. There you go. Yeah. Thanks, guys. Yeah, thank you so much. Thank you. Thank you, Mr. Camera. That was impressive. That was impressive. How the hell is that possible? How is that possible, dude? I don't know. Come on, man. I don't know. Come on, man. Come on.